delícia, gente. Glória a Deus. Que coisa boa a gente reunido em plena terça-feira. Fala sério, mulher é um bicho valente, né? A gente é valente. Glória a Jesus Cristo. Gente, eu estou muito grata a Deus por ele ter me trazido aqui para estar com vocês nessa terça-feira. Deus colocou uma palavra no meu coração. Eu quero dividi-la com você porque ela está me incomodando. É tão interessante que as pessoas falam assim, às vezes comigo, Helena, te escuto. Nossa, Helena, você enfia a faca na gente, depois vai torcendo assim de barriga. Eu falo assim, gente, vocês têm que lembrar o seguinte, o ouvido mais perto da minha boca é o meu. E eu vou ser provada em cada palavra que sai da minha boca. Então, primeiro o Senhor trabalha comigo. O Senhor me inquieta, o Senhor coloca uma palavra no meu coração. E depois eu compartilho essa palavra com vocês. Amém? E eu queria que vocês, sem mais delongas, abrissem a sua Bíblia no livro de 2 Reis, capítulo 11. 2 Reis 11. Nós temos uma história aqui que nos ensina muito. Nós vamos ler a partir do verso 1 e eu estou usando a linguagem. Nova versão transformadora, ok? Quando Atalia, mãe de Acasias, rei de Judá, soube que seu filho estava morto, começou a exterminar o restante da família real. Mas Jeoseba, filha do rei Jeorão, irmã de Acasias, pegou Joás, o filho ainda pequeno de Acasias, dentre os outros filhos do rei que estavam para ser mortos, e o colocou com sua ama num quarto para escondê-los de Atalia. Assim, a criança não foi morta. Joás ficou escondido no templo do Senhor durante 6 anos, enquanto Atalia governava o país. No 7º ano do reinado de Atalia, o sacerdote Joiada mandou chamar ao templo do Senhor os comandantes dos mercenários, cários e dos guardas do palácio. Firmou com eles um pacto solene e os fez jurar lealdade ali no templo do Senhor. Então lhes mostrou o filho do rei. Disse-lhes, vocês devem fazer o seguinte, uma terça parte dos que entraram em serviço no sábado ficará de guarda no palácio real. Outra terça parte ficará de guarda na porta de Zur, e a última terça parte ficará na porta atrás dos outros guardas do palácio. Esses 3 grupos vigiarão o palácio. As outras 2 companhias, que não estiverem em serviço no sábado, guardarão o rei no templo do Senhor. Posicionem-se em volta do rei de armas na mão. Matem qualquer pessoa que tentar romper a defesa. Permaneçam com o rei, aonde ele for. Os comandantes fizeram tudo que o sacerdote Joiada ordenou. Cada um levou seus oficiais ao sacerdote Joiada, tanto os que iam entrar em serviço naquele sábado, como os que iam sair. O sacerdote lhes forneceu lanças e escudos que haviam pertencido ao rei Davi e que estavam guardados no templo do Senhor. Os guardas do palácio se posicionaram em volta do rei de armas na mão. Formaram uma fileira desde o lado sul do templo até o lado norte e ao redor do altar. Então Joiada trouxe Joás, o filho do rei, para fora, pôs a coroa em sua cabeça e lhe entregou uma cópia da lei. Depois ungiram Joás e o proclamaram rei, e todos bateram palmas e gritaram, viva o rei! Quando Atalia ouviu o barulho dos guardas e do povo, foi para o templo do Senhor, onde o povo estava reunido. Ao chegar, viu o rei em pé, no lugar de honra, junto à coluna, como era costume durante as coroações. Estava rodeado pelos comandantes e tocadores de trombeta, e gente de toda a terra se alegrava e tocava trombetas. Quando Atalia viu isso, rasgou suas roupas e gritou, traição, traição! Então o sacerdote Joiada ordenou aos comandantes encarregados das tropas, levem-na aos soldados que estão na frente do templo
e matem qualquer pessoa que a seguir. Pois o sacerdote tinha dito: ela não deve ser morta dentro do templo do Senhor. Eles a prenderam e a levaram à porta por onde os cavalos entram no palácio, e ela foi morta ali. Senhor, essa é a tua palavra, e ela é suficiente para nos ensinar, para nos inspirar, para nos exortar, que ela entre pelos nossos ouvidos, transforme a nossa maneira de pensar e gere em nós uma nova atitude, em nome de Jesus. Amém. Aqui a gente vê duas mulheres. Natalia, uma mulher louca, filha de Jezabel e Acabe. Quem conhece um pouco a história de Jezabel já dá para ter uma ideia de quem que ela herdou essa maldade. Como é que pode ela matar os próprios netos? Seu filho morre e ela, para usurpar o trono, ela manda matar todos os filhos de seu filho Acasias, que acabara de morrer. A irmã de Acasias, Jeoseba, é outra mulher. Ela percebe o que está acontecendo e ela pega o caçula e o guarda no templo do Senhor. Ela sequestra esse bebê, porque Joás era um bebê. Ela sequestra esse bebê e ela cria esse bebê durante 6 anos no templo do Senhor. E eu quero chamar a atenção de vocês para a atitude dessas mulheres e principalmente de Jeoseba. Quem aqui já tinha ouvido falar de Jeoseba? Pouquíssimas pessoas, né? A gente gosta das rainhas. Quem ouviu falar em Esther? Ou das prostitutas? Quem ouviu falar de Raabe? Essas aí são essas mulheres enormes, que fazem um movimento enorme, e que todo mundo percebe o seu movimento. Então, se fala muito sobre essas mulheres, se prega muito sobre essas mulheres. Mas Jeoseba, essa mulher que pouca gente ouviu falar, ela foi usada pelo próprio Deus para cumprir uma promessa de que não se ausentaria do trono um descendente de Davi. Quando Atalia manda matar os filhos de Acasias, se Jeoseba não preservasse a vida daquele bebê, todos os descendentes de Davi teriam sido exterminados. Olha isso. Mas uma mulher, uma tia, ela não tinha nada a ver com a fúria de Atalia. Ela podia ter ficado no canto dela falando: "Não, que absurdo. Que absurdo, essa mulher é louca. Olha o que a Atalia está fazendo. Ela não pode fazer uma coisa dessa." A gente fica muito indignado, né, com as injustiças que se apresentam diante de nós. Mas o que que nós estamos fazendo de modo prático para evitar a injustiça? Como a gente está interferindo de modo prático nos processos de injustiça que estão próximos de nós? Hoje, gente, é muito comum a gente pensar que as pastoras, as líderes, as discipuladoras, aquelas que têm um microfone na mão, ou aquelas que têm um PRA na frente do nome, aquelas que são em destaque, que elas é que têm que resolver a parada. Gente, todas as células do meu corpo estão trabalhando nesse momento. Não é só o coração que está batendo, não é só o cérebro, não são só as células do cérebro, não são só as células do coração. Todo o meu corpo está em ação, em funcionamento, para que ele funcione completamente, plenamente. Mas a gente tem uma tendência de pensar que quem está ocupando um cargo na igreja, quem está em destaque na igreja, é que é o responsável de determinados serviços. Os pastores são aqueles designados por Deus para lutar contra a injustiça. Agora, eu, como parte do corpo de Cristo, eu posso vir só no culto, me utilizar do culto como um supermercado. Gente, a igreja não é supermercado.
A igreja não é uma farmácia com produtos, sabe? Eu não sei vocês, mas eu sou fã de farmácia. Não por causa dos remédios, mas por causa dos produtinhos, né? Aqui no Brasil a gente já é meio viciado. Quando chega nos Estados Unidos, então, a gente quer ir na farmácia. Porque sempre tem uma coisa legal para a gente comprar na farmácia. Sempre tem um lencinho, um demaquilante, um lançamento de maquiagem, um bom creminho, e a gente gosta de uma farmácia. Pois é, gente, a igreja não é um lugar onde você vem, pega o que você está precisando, vai embora para casa levar a sua vida egoísta. A igreja é um lugar onde nós percebemos, entendemos que nós precisamos de salvação, porque nós não podemos salvar a nós mesmas. Nós não podemos. Você pode ter uma vida justa, reta, fazer tudo direitinho, ser cheia de boas obras. Isso não vai te salvar. Nós somos salvos pela graça, mediante a fé, em Cristo Jesus. Ele é o único caminho que leva a Deus. Jesus não falou assim: eu sou um caminho, eu sou um dos caminhos que levam a Deus. Não, ele falou: eu sou o caminho. Artigo definido: eu sou o caminho, a verdade e a vida. E ele conclui: ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Não há outro mediador entre nós e Deus Pai, somente Jesus Cristo. Os homens que viveram vida santa são uma inspiração para nós. Os discípulos de Jesus são inspiração para nós. Homens santos e mulheres santas, ao longo da história, eles nos ensinam, eles nos inspiram, eles nos motivam, eles nos mostram que nós também podemos viver isso, uma vida santificada, uma vez que todos nós somos feitos do mesmo material. Mas esses homens que são chamados de santos, eles escolheram realmente o caminho da cruz, o caminho da autonegação, para que Cristo fosse tudo neles. Maria, mãe que deu a luz ao Salvador, se por uma mulher entrou um pecado no mundo, Deus já começou a nos retomar para o lugar de dignidade através de Maria, aquela pequena virgem, uma menina que devia ter entre 16 anos, 14 e 17 anos, segundo os estudiosos. Ela era uma adolescente, uma menina praticamente, e Deus, ela achou graça diante dos olhos de Deus, e Deus confiou a ela Jesus. Se por uma mulher entrou o pecado, por uma mulher entrou o Salvador. Mas Maria não é a salvadora, o Salvador é Jesus Cristo. Por isso mesmo que no seu cântico ela diz: minha alma se alegra em Deus, meu Salvador. A própria Maria declara com seus lábios que ela precisava de um Salvador. Minha alma se alegra em Deus, meu Salvador, pois com poder tem feito grandes coisas. Então, o único caminho é Jesus. E aí a gente entende isso. E a gente entende que a gente precisa de salvação, de um Salvador. E pela fé, cremos e aceitamos a Cristo como nosso Salvador, que faz reconciliação. O que é reconciliação, gente? A reaproximação de um relacionamento que foi quebrado, interrompido pelo pecado. Jesus veio fazer reconciliação. Então, por isso que ele diz que eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. Ele é a porta. Nós temos que passar por ele para nos achegarmos a Deus. Aí a gente entende isso e é maravilhoso. E quando a gente entende essa tão grande salvação, nós nos alegramos, nós nos empolgamos. A gente passa pelas águas do batismo, numa confissão pública, de que nós entendemos que precisávamos de salvação, e nós encontramos e confessamos esse Salvador. E é lindo! E a gente fica com o chamado primeiro amor. E a gente está tão apaixonado por Jesus que a gente quer falar de Jesus para todo mundo. A gente quer anunciar para todo mundo que tem um lugar de paz, um lugar de segurança, um lugar de salvação, mesmo num mundo feio, num mundo caído, num mundo decadente. Nós podemos viver uma vida frutífera, uma vida plena, uma vida feliz, a despeito das circunstâncias ao nosso redor, porque nós sabemos em quem nós temos crido. Mas aí, com o tempo, o que vai acontecendo? Com o tempo, a gente vai se acostumando.
E a gente vai esfriando nesse amor, nessa devoção. Quando você se converte, você entrega a sua vida para Jesus, você vem para o discipulado. Então você quer aprender tudo, como é que lê a Bíblia, você compra livros para te ajudar na interpretação da Bíblia, você está com fome, você está faminta, você quer conhecer mais a Deus, você vem para o discipulado, você participa dos pequenos grupos e você começa a crescer, começa a desenvolver, é coisa linda, aí você entra para servir na igreja, beleza, mas daqui a pouco você começa a esbarrar no problema, você começa a esbarrar nos crentes maturos, naqueles bodes disfarçados de ovelha, e aí você vai decepcionando. A vida vai ficando difícil. Aí você vai falando assim, a igreja não é isso tudo que a gente pensa, não. Que luta que é grande. Ah, tem a irmã fofoqueira. Tem aquela que está envolvida nos B.O.s, né? O leve traço. Tem aquele que só fala mal do pastor. Tem de tudo. É igual a Arca de Noé, a igreja. Tem pombinha e tem cobra. Aí a gente fica meio escandalizado, alguns ficam meio decepcionados, aí fala assim, deixa pra lá, deixa eu vir na igreja, pegar o que eu quero e voltar para casa e viver minha vida. E isso ainda é estimulado pelo tempo que a gente vive, porque o tempo que a gente vive fala o quê? Você merece ser feliz. E o outro não merece, não? A gente vive um pseudo-cristianismo autocentrado. Eu no centro, eu com tudo. Não, gente. O Senhor é o centro. A vida é sobre Ele, tudo é sobre Ele, a glória é dEle. Quando o Senhor ocupa o centro do nosso coração, dos nossos afetos, da nossa devoção, quando nós somos devotadas ao Senhor, é impossível a gente não chorar pelas coisas que Ele chora, não gemer pelas coisas que Ele geme, não reprovar as coisas que Ele reprova, é impossível. E a gente não fica assim, ai, que luta, né? Nossa, que tempo difícil que a gente está vivendo. Que tribulação. Não, gente. Eu procuro ser a resposta. E isso não se dá no macro, isso se dá no micro. Tem pessoas que Deus nos entregou, seus amigos, sua família, as pessoas que trabalham com você, as pessoas que estudam com você. Aquela pessoa que você encontra no metrô todo dia, você já até conhece a figura. Essas pessoas, Deus te entregou. E você tem que estar atenta, com suas antenas ligadas e conectado com o Espírito Santo que agora habita em você, para você ser movida pelo Espírito, para ser resposta e solução na vida de quem está perto. E não viver um evangelho autocentrado. Joseba é uma inspiração. Porque quando a gente olha para essa mulher, ela podia ser morta por ser irmã de Acasias. Ela podia ser alvo da fúria, da loucura, da ira de Atalia. Ela podia colocar o pescoço dela a prêmio. Mas ela não teve medo, ela não pestanejou, ela não pensou duas vezes. Ela pegou esse bebê e levou para o templo. E aí você imagina, gente, ficar 6 anos no templo, escondido. Como é que você esconde uma criança? Em crescimento. Os gritinhos, a correria. Porque a gente, criança é criança em toda cultura. E em todos os tempos, criança é criança. Criança faz barulho, criança chora, criança adoece. Crianças têm necessidades. Vocês já pararam para pensar o que, que aconteceu nesses 7 anos que esse menino ficou escondido? O que, que ela fez com ele? Eu fico imaginando o desdobramento. O texto não fala para a gente se Joseba tinha outros filhos. O fato é que ela foi mãe. Ela se tornou mãe. Ela gerou
com a sua atitude de salvar uma criança do assassinato. E ela levou para o lugar onde ela ficava, onde ela habitava, porque ela era casada com um sacerdote. Então era um ambiente dela. E ela cria esse menino. Agora você imagina os apuros. Porque dentro daquele reino devia ter os fofoqueiros também. Dentro daquele reino devia ter aqueles que iam conversar. Então ela tinha que tomar todo cuidado. Ela teve que investir dinheiro para sustentar essa criança. Ela teve que investir tempo, criatividade e cuidar desse menino para se tornar um rei. E para educar esse menino no temor do Senhor. Ele não era filho dela. Ele não era gerado pelo ventre dela. Mas ela teve a coragem de interferir numa situação de injustiça. Todas as vezes que a gente interferir numa situação de injustiça para fazer prevalecer a justiça, nós vamos pagar um alto preço por isso. Mas aí a gente não quer. A gente não quer se comprometer. Então a gente faz o quê? Lava as mãos. E você sabe quem fez isso? O sacerdote Joiada apoiou a sua esposa, cuidou desse menino, foi o pai desse menino. E ele foi levantado como rei. E aí, gente, isso me faz lembrar o nosso legado. O nosso legado não é ficar só recebendo, não. Nós fomos chamados para a salvação e para vivermos para transbordar. Nós fomos chamados para as boas obras. Nós não fomos salvos pelas obras, nós não somos salvas por aquilo que fazemos, mas o fato é, se a salvação entrou na nossa vida, nós não ficaremos indiferentes a quem está necessitado ao nosso redor. E tem sempre alguém necessitado ao nosso redor. Mas muitos de nós se acovardam. E a mulher não foi chamada para ser covarde, não, gente. Tanto é que a maneira como Deus cria a mulher, Ele mesmo decreta com a boca dEle. Far-lhe-ei uma auxiliadora, que lhe seja idônea. A palavra original para auxiliadora é Ezer. E essa mesma palavra é usada no Salmo 46 para definir o próprio Deus. Aquele que vem em auxílio do seu povo. É esse a auxiliadora, aquela que apresenta soluções, aquela que apresenta resoluções para os problemas existentes, aquela que intervém com a justiça, aquela que faz diferença, aquela que é sal e que é luz. Jesus falou para a gente que a gente é chamado para ser sal e luz, lá em Mateus 5, de 13, 16, só para você lembrar, vocês são o sal da terra, mas se o sal perder o sabor, para que vai servir? É possível torná-lo salgado outra vez? Será jogado fora e pisado pelos que passam, pois já não serve para nada. Se nós não nos tornarmos sal nesse mundo, nós seremos pisados pelos homens. Às vezes a gente não se mete em umas situações para ficar bem na fita. Sabe aquela história do politicamente correto? Não tem jeito de servir a Jesus e amar a Jesus ardentemente e ser politicamente correto nesse mundo podre. Não tem jeito. Se você ficar em cima do muro, eu quero te dizer nessa noite, em cima do muro é território do maligno. Jesus falou muito claro, quem comigo não ajunta, espalha. Não tem meio termo, gente. Ou você é de Jesus, você entrega a Jesus, você está engajado na obra do Senhor, você quer servir ao Senhor com a sua vida, com aquilo que Ele te confiou, servir as pessoas que estão ao seu redor, ou você vai ser um instrumento de Satanás, porque o diabo não desperdiça a mão de obra. E a gente serve a Satanás sem nem perceber.
com as nossas palavras, com a nossa intolerância, com o nosso orgulho. Ele fala: você será julgado e pisado fora para os que passam, pois já não serve para nada. Vocês são a luz do mundo. É impossível esconder uma cidade construída no alto de um monte? Não faz sentido acender uma lâmpada e depois colocá-la debaixo de um cesto. Pelo contrário, ela é colocada num pedestal de onde ilumina todos os que estão na casa. Você ilumina o lugar que você trabalha? Você é uma pessoa que as pessoas sentem saudade de você? Fulana faz falta. Ou você é aquela que o povo está querendo ver pelas costas? Não, estão querendo me ver pelas costas, Helena. Estão querendo me ver pelas costas porque eu prego Jesus de dia, de noite, de madrugada. Eu encho a paciência do povo. Não é por força nem por violência, mas pelo Espírito do Senhor. Pregue primeiro com a sua vida. Gente, tem crente que é chato demais. Você converte e você vira a pior pessoa da sua casa. Como assim? Não vai mais nas festas da família. Porque eu não me assento na roda dos escarnecedores. É essa, Antona? Senta lá. Jesus sentava na mesa com os pecadores, mas você não senta. Com seu tique não é crente. Ô, gente, a roda dos escarnecedores é o lugar onde está sendo, o nome de Jesus está sendo vilipendiado, zombado. Você se levanta dessa mesa, mas você não se afasta muito, não, para que essas pessoas ainda tenham uma oportunidade de ver a face amorosa de Deus na sua vida. Se você era uma filha maravilhosa, se você era uma filha boa, seja uma filha maravilhosa. Se você era uma mãe dedicada, seja ainda mais dedicada. Porque Jesus agora está em você. O Espírito Santo te empodera para você produzir frutos. Ele vai gerar em você fruto, amor, alegria, paz, longanimidade. Agora você não sai dando voadora na galera. Longanimidade, benignidade. Sabe o que é benignidade? Gentileza. Por favor, obrigada, com licença. Você é tão gentil. Gentileza, benignidade, bondade. Olha para as pessoas e veja a melhor parte delas e não apenas a parte perdida. Todo mundo tem alguma coisa boa para oferecer, procura o que você acha. O prumo de amor que Jesus colocou para nós é: como eu vos amei. E apertou para a gente. Como eu vos amei, que vos ameis uns aos outros. Ele elevou o padrão. Porque Ele não me amou quando eu estava pronta, Ele não me amou quando eu correspondia a esse amor, Ele não me amou rendida, amando a Ele também. Ele me amou quando eu estava morta nos meus delitos e nos meus pecados. E foi esse amor que me atraiu e me transformou, e me curou e me libertou. Agora, o Senhor não fez isso tudo em você para você ficar aí, ó. Os obesos espirituais. Eu sou tão espiritual que eu retenho tudo. Essas pessoas que retêm tudo, não compartilham nada, vai chegar um tempo que elas vão falar assim: não vou na igreja tal, não. Porque essa igreja não é para mim. Aí vai na outra igreja: não, essa igreja também tem muito problema. Não vou ficar nessa igreja, não. Muito carnalidade. Não, eu vou servir Jesus da minha casa. Eu sou tão espiritual. O pior orgulho que tem é o orgulho espiritual. Você pensa que é, mas não é, não. Gente, a gente é tudo farinha do mesmo saco. Eu tenho os meus problemas, você tem os seus. Eu tenho as minhas vulnerabilidades e as minhas áreas de tentação, e você tem o seu. Todos nós precisamos de Deus igualmente. E bendito seja Deus, porque a graça nos nivela. A graça nos nivela.
uma música do João Alexandre que eu gosto muito. Todos são iguais, todos são mortais. Diante dele não existem grandes ou sobrenaturais. Todos hão de ver todo o seu poder. Céus e terra, anjos e homens se curvarão diante do Rei. Ele é. Ele é. Ele é poderoso, excelso, magnífico, santo, perfeito. Ele é incomparável. E Ele é a nossa fonte. E se nós estamos bebendo dessa fonte, se nós estamos enxertados na videira, não tem jeito da gente produzir um fruto diferente, gente. Tem crente que está produzindo fruto de plástico. Parece verdade. Ele tem uma aparência de espiritualidade. Ele vem no culto, ele ergue as mãos, ele dá até o dízimo e oferta. Mas quando sai da porta para fora, é o cão chupando manga. É desonesto nos negócios, é rude com o marido. Se o pastor André Fernandes convocar, eu preciso de umas mulheres voluntárias. Eu, pastor. Quero servir a Jesus. Aí o marido chega em casa, ô bem, frita um ovo para mim. Frita você, sou sua empregada. Se você não pode servir os da sua casa, você não está apta para servir ninguém, querido. Sabe por quê? Porque a gente é de verdade em casa. Aqui na igreja, quando você sai, você se arruma toda bonitinha, faz seu cabelo, põe uma roupa bonita para vir para o shine, faz a maquinagem, põe a máscara de crente. Aí vem, paz do Senhor. Oi, querida, está linda, amém seu vestido. Aí volta pra cá, aí vem no culto, levanta a mão, rola, baba, chora, recebe oração, é um mover. Chega em casa, quando entra em casa, tem um B.O. lá te esperando. Menino dormiu com o uniforme que chegou da escola, seu marido não trocou a roupa, não deu um banho, não trocou o uniforme, a máscara cai. Por que que você não cuidou desse menino? A Thalia aparece. A filha de Jezabel salta para fora. O filho do pastor vai em casa, sobe no sofá e você fala assim: oi, meu bem. A Cecília, né? Chega lá para visitar. Ô, linda, fofinha. Desce. Desce daí, senão faz dodói. Você cai e faz dodói. O seu filho da mesma idade viu a Cecília subindo no sofá, achou boa a ideia. Quando a Cecília vai embora, ele subiu. Menino, desce daí agora, seu endemoniado. Você sabe quanto custou esse sofá? Quem a gente é em casa é quem a gente é de verdade, gente. Nosso legado, Jesus nos seus últimos momentos, se você sabe que você está morrendo, você vai chamar as pessoas que você ama e você vai deixar para elas a ênfase do que é mais importante, sim ou não? Não é? Você sabe, por exemplo, que você está com uma doença terminal, Jesus já falou para você que não vai te curar, que vai te levar para casa, e você então reúne a família e tem uma conversa particular ou em grupo com todo mundo, né? Eu faria isso, chamaria o João, falaria: João, busca de Deus uma mulher, não vai casar com uma pericrente. Eu falaria para os meus filhos: olha, você segue Jesus, porque não tem vida fora dele, é tudo ilusão fora de Jesus. Garra com ele, porque sem ele tá difícil, sem ele é impossível. Você sabe o que você diria? Pois é, Jesus estava nos seus últimos momentos com os discípulos. E o que ele faz? Ele se cinge de uma toalha, assume o lugar do servo mais medíocre, o menor na hierarquia dos escravos. Por isso que Pedro achou tão absurdo ter os pés lavados pelo mestre. Que quem fazia essa tarefa
era na hierarquia dos servos o menor. Não era só servo, era o menor dos servos. E Jesus lava os pés dos 12, inclusive de Judas. E ele fala assim: vocês entenderam o que eu falei, o que eu fiz aqui? Se eu, sendo mestre e senhor, vos lavei os pés, fazei vós o mesmo. E não é para você sair fazendo lava-pés, não, gente. O que Jesus estava falando é: assuma o lugar de serviço, leve refrigério, porque quando o anfitrião oferecia o lava-pés, ele estava provendo refrigério e conforto para aquele visitante. Porque aquele pessoal andava longas distâncias, a pé, de sandália, num lugar com pouca pavimentação. Algumas estradas do Império Romano tinham uma espécie de calçamento, mas a maioria das estradas não tinha. Era muita poeira. Quando você vai em Israel, você vê que o terreno é pedregoso, é arenoso, é árido. Muita poeira. Então, o visitante recebia com um lava-pés, não apenas por uma questão de higienizar, mas uma questão de levar refrigério. Jesus mandou a gente levar refrigério, aliviar cargas uns dos outros. Ele falou assim que nós não somos salvos pelas obras, mas somos salvos para as boas obras que de antemão foram preparadas para nós. E esse mundo que a gente está vivendo, esse Brasil que a gente está vivendo, mais do que nunca precisa das Jeozebas. Mais do que nunca nós recebemos para nos enchermos até transbordar. A gente não se enche de ensino, de encorajamento, de oração, de unção. Isso tudo que a gente está desfrutando nesses dias, nesse lugar, tudo que você recebeu neste lugar, não é apenas para você ficar inchada espiritualmente, mas é para você se encher e transbordar. É para transbordar. Jesus disse muito claro: quem beber da água que eu lhe der nunca mais terá sede, e eu serei nele uma fonte a jorrar. Uma fonte a jorrar. A fonte a jorrar não é água parada. Água parada gera doença, e muitas de nós estamos adoentadas pela improdutividade. E eu não estou falando de ativismo religioso, não. Não estou te falando para você viver a sua vida na igreja enquanto seus filhos estão crescendo, tudo revoltado pela ausência da mãe. Não é isso que eu estou falando. Estou falando para você servir onde você é necessária. Sirva lavando louça, sirva preparando jantar, sirva trocando fraldas. Encare a sua tarefa cotidiana como um serviço ao Senhor e uma maneira de abençoar pessoas. Você não precisa de estar num púlpito com um microfone na mão. Muitas de vocês serão convocadas para isso. Deixa Deus fazer isso. Eu nunca almejei esse lugar. Eu nunca pensei que eu fosse falar para as mulheres. Eu queria cantar e fazer teatro. Mas o Senhor tinha outros planos para mim. E eu tenho aprendido que o lugar onde a gente serve a Deus da maneira certa, onde Ele quer, é que gere em nós um sentimento de felicidade, de plenitude. Não uma felicidade manca, ou que precisa das manivelas, sabe? Para a gente viver feliz. Todo mundo vive feliz. Estou triste, vou fazer compra. Para! Quando você está triste, você não vai fazer compra, não. Quando você vai tá triste, você coloca o seu joelho no chão e pergunta: Deus, onde foi que eu me desviei? Por que eu estou com essa satisfação? Eu tenho tudo. Meus filhos estão com saúde, tenho um casamento estável, a provisão do Senhor não tem faltado na minha casa. De onde vem essa tristeza, essa angústia? Sabe de onde vem, gente? Da gente estar fora do propósito de Deus para nós. Ah, então vou orar para saber qual que é o propósito de Deus para mim. Você não precisa de orar para saber o propósito de Deus, não. O propósito de Deus é que a gente o conheça e o faça conhecido. Que a gente transborde o seu amor por onde a gente andar. E não apenas com palavras, mas com atitudes. Tem uma atitude. A atitude é a parte visível da nossa fé.
Você fala que é crente, mas chega atrasada no serviço, manda um amigo bater o cartão, leva os bloquinhos e as canetas, isso é roubo. Mas não faz falta, multimilionário. Deixou de ser roubo, não é roubo. Ninguém tropeça em montanha, não, gente. A gente tropeça em pedra pequena. Jesus quer, sabe, ajustar o nosso caráter e nos levar à excelência nas pequenas coisas. Que a gente se torne irrepreensível diante dos homens. Que o ódio deles por nós seja de ver a gente levando uma vida reta. E não por ver a gente sendo um escândalo para o corpo de Cristo. Por a gente ser indiferente para a dor do outro. Tem alguém sofrendo? Vai lá aliviar a dor. Gente, para de falar, sabe? Morreu. Ah, Deus sabe o que faz. Não busque as suas palavras, busque a palavra de Deus. Tem gente que só precisa ser abraçado. Abraça o enlutado e fala assim: eu estou aqui. No dia que você não aguentar lavar a louça, me chama. Eu estou aqui para fazer comida no dia que você não tiver força para levantar da cama para cozinhar. Conta comigo, estou aqui. Ou nem espera chamar. Chega lá com uma cesta de frutas e fala assim: vim dar uma faxina na casa e te fazer companhia. E não é para ficar tagarelando, não, é para ouvir. Quantas pessoas não tirariam a própria vida se tivesse os ouvidos para ouvir? Gente, nós não convencemos as pessoas. Quem convence as pessoas é o Espírito Santo. Só Ele convence o homem da justiça, do pecado, do juízo. Nosso papel é ter um amor prático, um amor efetivo, que transborda na vida do outro com atitudes. Joseba interferiu numa situação, correu riscos, entrou num ambiente, sequestrou um bebê, levou esse bebê para um lugar oculto, cuidou desse menino, dessa criança, ensinou nos caminhos que ele devia andar, ensinou a amar a Deus, ele foi criado no templo do Senhor. Eu fico imaginando a criatividade para manter essa criança num ambiente cerceado, ele não podia ser visto por qualquer pessoa, ela podia ser denunciada, mas ela não se intimidou, ela interferiu e ela cumpriu o propósito. Nós temos medo de denunciar abuso sexual. Sabemos que tem uma criança sendo violada, sendo molestada sexualmente, mas fazemos vistas grossas, até dentro da nossa família, para não comprometer. Vai estragar a família já está estragada, a família já está quebrada. Quando um pai abusa uma filha, a família já está destruída. E nós precisamos de ter coragem de denunciar, de chamar a polícia. Mas a gente fala, não, vai criar muito problema. Vai dar escândalo na igreja. A gente quer manter o verniz. A gente tem uma coisa que o Senhor Jesus abomina, é aparência. Não seja aparência, não seja casca, não seja verniz. Seja de verdade. Jesus liberou a adúltera, foi pega em flagrante adultério. Ele falou assim: onde estão os teus acusadores? Não tem ninguém, Senhor. Eu não te condeno. Ele tinha o poder de apedrejar, porque ele não tinha pecado. Ele podia pegar a primeira pedra e apedrejar, mas ele disse: eu não te condeno. Vá e não peques mais. Ele libera. Ele senta na mesa, na casa de publicanos, cobradores de impostos, que eram a escória do povo, eram os traidores da nação. Ele senta na mesa do corrupto, do Zaqueu. Ele senta na mesa. Agora os gospel aí, se vai na festa de um incrédulo, ah! A luz precisa de brilhar onde tem trevas. E eu não estou dizendo isso para os crentes picareta, que fala assim: eu vou na balada, porque a Helena falou que a luz tem que brilhar onde há trevas.
Jesus sentava na mesa dos pescadores, ele foi comer, dos pecadores, ele foi comer lá na casa de Zaqueu, corrupto. O que aconteceu depois daquela refeição? Zaqueu saiu restituindo todo mundo. Não eram os pecadores que mudavam Jesus, era Jesus que mudava os pecadores. Então não vem com esse papo furado de eu vou na balada, sabe? Igual Paulo, eu me fiz pequeno para com os pequenos, grande para com os grandes, para ganhar alguns. Então eu vou tomar uma taça de vinho aqui, vou tomar um pilequinho, porque para ficar igual fulano, para pegar o evangelho. Para! Eleva o nível. Deixa as pessoas verem Jesus em você. O Senhor nos chamou para transbordar, meninas. Em Efésios 2, 8 a 10 diz, vocês são salvos pela graça, por meio da fé, isso não vem de vocês, é uma dádiva de Deus, não é uma recompensa pela prática de boas obras, para que ninguém venha a se orgulhar, pois somos obra-prima de Deus, criados em Cristo Jesus, a fim de realizar as boas obras que Ele de antemão planejou para nós. Depois das bem-aventuranças, quando Jesus fala, né, que a gente deve ser o sal da terra, a luz do mundo, antes disso ele fala que os homens vendo as boas obras em nós, glorifiquem a Deus que está nos céus. Hoje a igreja é chamada de homofóbica, hoje a igreja é chamada de intolerante, hoje a igreja é chamada de exclusivista. E o que que a gente pode fazer na prática para mostrar o contrário? Tratar todo ser humano, independente da escolha que ele faz, com dignidade e respeito, porque isso é amor. Amor não é afinidade. Ai, amiga, vamos no shopping junto, te amo. Isso não é amor, não. Isso é afinidade. Coisas em comum, afeto. Amor é fazer ao outro o que você gostaria de receber. Tratar o outro da maneira que você gostaria de ser tratado. Isso é amor. É uma escolha. É intencionalidade, não é paixão, não é afinidade, são outras coisas. Não misturo. Por isso que é possível a gente amar o inimigo. É possível você tratar com dignidade um inimigo. É possível você tratar com respeito um inimigo. Quando Judas veio beijar Jesus, Jesus falou assim, aqui vens, amigo. Jesus não estava sendo irônico. Jesus estava dizendo claramente, quem você é, Judas, não muda quem eu sou. O que você está fazendo, não corrompe o amor que eu sinto por você. E como a Bíblia diz, tendo Jesus amado os seus, amou-os até o fim. Ele amou os discípulos até o fim, fazendo a eles o que eles precisavam. Respondendo à necessidade deles, estando presente, tratando com dignidade e amor. Isso a gente pode fazer, gente, com a pessoa mais diferente da gente. A própria Bíblia diz, se você só trata bem quem acredita nas mesmas coisas que você, que glória tem nisso? Até os pecadores fazem o mesmo. Nós somos chamados para revelar Jesus ao mundo. E Jesus amou. Jesus se assentou com pecadores. Jesus olhou nos olhos de pessoas. Vocês assistem The Chosen? Vocês veem claramente a ira de Pedro quando Jesus convoca Mateus. Pedro fica irado, como nós somos Pedro, né, gente? Ah, Deus, você vai usar esse aí? Esse pecador, vagabundo? Só porque o pecado dele é diferente do seu? E Jesus fala, ele é muito diferente. Por que, Pedro? Qual que é o problema? Ele é muito diferente. Acostume-se com diferente. Esse é o mestre que a gente diz que ama e segue. Ele deu a sua vida, porque Deus amou o mundo de tal maneira que ele deu Jesus.
Jesus nos amou tanto que Ele deu a sua própria vida. Nós estamos dando o quê? O que você está dando? Eu dou meu dízimo e minha oferta. O dinheiro é só uma parte da bênção que você recebe. Você recebe de Deus tempo, você recebe de Deus saúde, você recebe de Deus provisão para a sua casa, você recebe de Deus mimos, aquelas coisas que você não precisa, Deus te dá, é ou não é? Então, por que quando a gente vai ajudar alguém, a gente dá o resto? Por que a gente pega aquele tênis furado e dá para outra pessoa? A roupa que rasgou, você dá para outra pessoa e fala, conserta. Por que a faxineira da sua casa come o resto da comida? Por que ela não se assenta na sua mesa? Porque ela é faxineira? Você precisa tanto do trabalho dela, mas ela não serve para sentar na sua mesa? Deus não faz acepção de pessoas, mas você faz. Ah. Ah, Jesus, nós precisamos das tuas palavras sobre nós. E nós precisamos de viver aquilo que estamos aprendendo, Senhor. A palavra de Deus diz que aquele que escuta e não põe em prática é um homem tolo que está construindo a sua casa sobre a areia e no dia da adversidade não vai prevalecer. Mas aquele que escuta a palavra e a coloca em prática é comparado a um homem sábio que edifica a sua casa sobre a rocha e no dia da adversidade ele vai prevalecer, ele não será abalado. Nos dias de caos e de escuridão, não há momento mais oportuno da igreja brilhar Jesus. E você não precisa de postar no Instagram suas boas obras. Como Jesus disse, não dá para esconder uma luz acesa. Ele mesmo revela, Ele mesmo mostra para quem tem que mostrar. Você não precisa de mostrar suas boas obras para ninguém, deixa que Deus faça isso. Para as pessoas que Ele quer revelar, mas seja uma bênção no secreto, seja uma bênção para a sua vizinha que fica escutando funk na maior altura te perturbando. Deus colocou ela lá na sua vida para te lapidar, para te esticar e para te ensinar um pouco mais sobre amor, porque amar quem é igual é fácil. Ficar aqui na lambeção dentro da igreja, paz do Senhor, irmão, é fácil. Não é esse evangelho. Aqui a gente recebe, aqui a gente convive, aqui a gente é aperfeiçoado. Até nas nossas mazelas e nos nossos desencontros, Jesus está nos afiando e alargando a nossa paciência, perdão, misericórdia, longanimidade. Aqui a gente treina para lá fora a gente brilhar intensamente. Na intencionalidade de uma mensagem pelo WhatsApp. Minha linda, você veio no meu coração, eu sei que não foi em vão, eu quero orar por você. Ó Deus, em nome de Jesus, abençoa fulana agora, alcança, eu não sei o que ela está vivendo no dia dela, Senhor, mas abraça ela agora com teu consolo, com teu amor, com a tua graça, com a tua provisão. Ah, tem um amigo seu, uma colega sua, que o marido já está desempregado há 3 anos, ela começou a vir com a mesma sandália na igreja, você tem 500 pares de sapato. Que Deus te deu. Você não é centopeia não, irmã. Libera a bênção. Tem uma irmã na sua igreja que tem menos do que você. Seja você provedora na vida dela. Abençoa a vida dela. Tira aquela roupa bonita. Ou então leva ela num dia de compras que você for fazer. Fulana, vão comigo. Seu marido está desempregado, mas eu quero te dar um look completo. Sabe, a gente é mulher, gente. Não seja egoísta, não pensa só no seu umbigo, não. Que nós fomos chamadas para transbordar. Feche os seus olhos. Eu quero que você faça, nessa noite, uma autoavaliação sincera, honesta. A gente é muito inclinado a fazer, a nos avaliar em alta conta. A gente só lembra das coisas boas que a gente faz. Mas a gente se esquece das nossas ausências. A gente se esquece da nossa indiferença, das nossas palavras rudes. Se volte para o Senhor, Ele tem palavras de vida eterna.
E Ele quer fazer você transbordar. Nós precisamos de nos arrepender de um pseudo-cristianismo que é muito autocentrado. O cristianismo não é egoísta. Por isso que quando Jesus ensina uma oração, Ele ensina: Pai nosso que estás nos céus. O Pai é nosso. Então Deus quer me abençoar, e Deus quer abençoar a minha irmã também. Deus quer abençoar as pessoas que trabalham comigo. Deus quer abençoar a minha casa, os meus pais, os meus irmãos de sangue, meu marido, se eu sou casada, meus filhos. Ele quer abençoar todas as pessoas que de alguma forma Ele nos confiou. Mas muitas vezes, motivados por esse tempo que a gente está vivendo, a gente se fecha muito no nosso bairrismo gospel. A gente só convive com aquelas pessoas que têm afinidades com a gente. E é legítimo a gente caminhar com pessoas que fortaleçam a nossa fé, que nos discipulem. Mas a gente não pode reter isso. A gente precisa transbordar. Então eu queria orar com vocês. Você que desejar orar comigo, repetir essa oração. Primeiro, de pedir perdão ao Senhor por uma vida autocentrada. Por a gente ser tão distraído em relação ao próximo e tão focado na nossa própria dor, na nossa própria necessidade ou nas nossas próprias vontades e desejos. Não é essa a vontade de Deus para nós. Água parada dá bicho. E muito do nosso adoentamento emocional e psíquico está acontecendo por causa dessa vida infrutífera. Quando a gente não transborda, a gente começa a adoecer. E aí mil problemas começam a aparecer. Uma insatisfação, uma irritação, um espírito de crítica. Sabe, a gente começa, os transtornos chegam, a depressão chega. Fizeram um teste com um grupo de pessoas que não reagia mais a remédio para a depressão. E levaram essas pessoas para servir outras pessoas. Para visitar asilos, servir sopão para os vulneráveis e moradores de rua. Sabe o que aconteceu com aquele grupo? Todos eles foram curados. É isso. Nós nascemos para transbordar. E Deus não quer ver a gente adoentada, sabe? Começa a perguntar ao Senhor: Senhor, como é que eu posso abençoar as pessoas que estão próximas a mim, no meu trabalho? Você está no seu trabalho não é só para ganhar dinheiro, não. Você está no seu trabalho para ser ali uma ministra no mercado, para fazer a diferença onde você está plantado. Então orem comigo, você que desejar, que deseja realinhar essa parte da sua vida e deseja ter uma vida de transbordar, como Jeoseba transbordou, como Jeoseba se envolveu, como Jeoseba percebeu uma necessidade e se apresentou como solução, como resposta de Deus. Que você também seja uma Jeoseba no seu tempo. Senhor Deus, eu, diante do Senhor, peço perdão por viver distraída ou autocentrada. Me perdoa, Senhor, por reter aquilo que o Senhor tem me dado, por reter parte do meu tempo, por desperdiçar o tempo com coisas vãs. Me perdoa, Senhor, por reter o meu dinheiro, por negligenciar a minha casa, por ser egoísta com os meus bens. Me perdoa, Senhor. Eu quero transbordar. Que o Teu Espírito Santo me ensine, me tome pela mão e tire as vendas dos meus olhos, o tapão dos meus ouvidos, para que eu possa enxergar a injustiça e me apresentar como solução, como resposta, como o Senhor deu a sua vida por mim. Eu também quero dar a minha vida, servindo ao meu próximo e agradando ao Senhor. Me ajuda, Espírito Santo, e me faz florescer e frutificar a 30, a 60 e a 100 por 1. Em nome de Jesus.
Deus abençoe vocês.